Pecado seja o vosso nome. Venha a nós, a vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso, cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos, assim como nós não nos deixeis, mas livrai-nos do mal. Amém. A festa está com você. Deixa eu só, antes de passar a pantalla, vou se lembrar. Gente, hoje.